Esse é o ritmo do povo daqui. Vem com seu gordinho gostoso, vem. Você tá ligado, né, mãe? Se pegar, vai se apaixonar. Olha, me diz o preconceito que você tem com o gordinho. Se eu te pegar desse jeito, eu vou te dar muito carinho. Eu não tenho tequinho, tenho tô bugando amor. A pegada é diferente, pegou, se apaixonou. As mulheres de hoje em dia só quer longe condição. Se eu te pegar desse jeito, vai viajar do patrão. Se tu não acredita, você vai se apaixonar. Sou eu, vou te deixar isso aqui. Não frequenta academia, eu sou um gordinho gostoso. Uma, duas, três, ela quer provar de novo. Não frequenta academia, eu sou um gordinho gostoso. Uma, duas, três, ela quer provar de novo. Não frequenta academia. Ela quer provar de novo. Não frequenta academia, eu sou um gordinho gostoso. Esse é o ritmo do povo neguinho. Sucesso, mãe. Telefone pra contato é o 73 9133 0383. Sai da espada do show. Olha, me diz o preconceito que você tem com gordinho. Se eu te pegar de jeito, vou te dar muito carinho. Eu não tenho tequinho, tenho tobogando amor. Minha pegada é diferente do dia. E yeah. As mulheres de hoje em dia só quer luxo e curtição. Se eu te pegar de jeito, vai viajar do patrão. Se tu não acredita, você vai se apaixonar. Eu sou um gordinho gostoso. Uma, duas, três, você quer fazer de novo. Não frequenta academia, eu sou um gordinho gostoso. Uma, duas, três, você quer fazer. Não frequenta academia, não frequento na manhã. Mas eu tenho certeza que você vai gostar da minha pegada. Eu não frequento academia, eu sou um gordinho gostoso. Uma, duas, três, você quer fazer de novo. Yeah!